Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos aqui com um novo personagem, estamos aqui com o mapa Tasteland, estamos aqui jogando um pouco no mapa aonde eu vou estar fazendo uma série devido à dica aí de um inscrito, tá? O inscrito chegou e falou o seguinte: Metralha, faz uma série solo ou até mesmo no online, gravando desde o zero, criando a base, tamando os dinos e tal, ensinando do início para a rapaziada mais nova que está entrando no Ark, ou até mesmo para os mais velhos que demora a conseguir base boa e tal. Victor Etecraft, que foi o rapaz que deu esta dica, cara. Então valeu, Victor, muito obrigado pela dica. Então vamos lá, vamos começar aqui. Eu criei o meu novo sobrevivente num servidor local. Deixa eu ver aqui onde eu vou estar nascendo, onde eu vou estar respawnando. Cara, eu vou fazer próximo do gelo aqui, criar novo sobrevivente. Vamos ver o que vai acontecer. Cara, e a base que a gente vai fazer vai ser do início. Eu tô num servidor local, 10x, nasci perto do obelisco vermelho, cara. Coisa que eu achei meio sinistro agora. Mas tudo bem. Era pra mim ter nascido na divisa do gelo, né? Tudo bem. Vamos lá, galera, estamos aqui, deixa eu ver aonde eu estou, deixa eu sintonizar onde o tio Metralha está. Cara, tá aqui, beleza, estamos ali, ó, Mi. Beleza, eu vou subir um pouco, cara, eu vou subir um pouco mais. Vou estar fazendo a base o mais próximo do gelo possível. E galera, esse servidor aqui eu configurei ele para 10x, tá? É, o Tami tá 30x, para ser um pouco mais exato, e também a colheita tá 20x, cara. Comp. Sai, vagabundo. Sai, comp. Só de eu correr já tô subindo de level, cara. Então, por que que eu resolvi tá trazendo num servidor upado? Metralha, mas é o seguinte, cara. Se você trazer num servidor upado, o pessoal vai entrar no servidor no oficial. Mas, aqui na grande realidade, é um sistema para craft, tummy e também é um sistema aí para estar explicando para vocês... O que eu aprendi no Ark, tá? Não venha me falando assim, ó, minha metralha é noob e não tem nada pra passar. Não, sim, a gente sempre tem alguma a gente sempre tem alguma coisa pra tá passando, cara. Então, alguma coisa que eu sei eu passo e alguma coisa que vocês sabem, comentário à disposição pra vocês estarem passando pra mim, tá? Então, eu tô correndo, tô indo na localização, tem alguma coisa bugada ali, não sei o que que tá bugado. Olha só que coisa linda, velho. É bate-cabeça, ó. Olha, rapaz, você é louco, tio, que isso? É uma parasauro enfiado dentro da pedra, cara, olha só. É um dos bugs mais bizarros que eu já vi, eu não consigo entrar aqui dentro. Só ela conseguiu. Então, galera, agora o que que eu vou estar fazendo? Eu vou fazer uma base por aqui. E como que vai funcionar isso? Eu fiz algumas bases de propósito, respawnei bicho forte, level alto, fiz base... Full metal e fiz algumas bases mais fracas, fiz algumas bases um pouco mais tranquilas. Por quê? Porque aqui vai ter sistema de também de como é que eu posso dizer para vocês? Eu vou estar raidando as minhas próprias bases que eu fiz. Mas qual o intuito disso? Para mostrar também a dificuldade que você vai ter, dependendo da base, como que vai ser e tal. Logicamente que não tem defesa, né? Eu deveria ter posto defesa, mas não coloquei defesa. Então, vai ser mais fácil de estar raidando, mas... vou mostrar pra vocês tudo o que dá pra fazer aqui num servidor aonde você vai aprender tudo o básico, o início, né? O mais básico possível. Então vamos lá, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui. Do outro lado ali eu acho que eu fiz uma base também, cara, se eu não tô enganado. Ah lá, ó, tem lá, ó, o início de uma base, ó. Eu comecei a fazer uma pirâmide lá do outro lado, tem lá. Vamos lá. Eu vou fazer uma base por aqui, cara, que é um localzinho bom. Né? Deixa eu pegar alguns itens do chão pra já ir... Cara, já fiquei pesado já, mano. Deixa eu deixar só isso aqui. Deixa eu upar meu peso aqui. Estamos com 100. Vida. Dano. Eu acho assim, que se você for preparar seu... aí pra liberar aqui, vou liberar alguns engrame points aqui. Ó, engrame points, eu falo muito. E a série, galera, que eu tava dando continuidade no servidor PVP...
Eu vou continuar, galera, mas dá um tempinho aí até eu me sintonizar, até as coisas melhorarem para mim. Eu vou estar fazendo a série no PVP, vou estar jogando no PVP e eu tô vendo um rabo balançando lá do outro lado, cara. Vocês viram? Vocês chegaram a ver alguma coisa ou não? Ó, tem uma fogueira aqui. Ó lá, danos offline impedido. Então, quer dizer, eu não posso coisar, mas depois eu vou desabilitar isso aí pro bicho pegar, tá ligado? Pra mim conseguir meter o sarrafo e destruir tudo. Deixa eu ver aqui. Eu quero ver se eu consigo chegar na localização. Primeira coisa que vocês devem fazer também, galera, quando vocês começarem. Aqui, ó, só pra vocês verem que eu montei coisas aqui sim, ó. Ó, tem base pronta aqui, ó. Cara. Aqui foi um ataque de um alfa que destruiu tudo, cara. Eu tava jogando aqui, o alfa veio e destruiu tudo. Mas, tudo bem. Eu vou fazer a minha base ali na parte de cima, ali. Que eu acho que seria um local bem bacana pra tá fazendo. Deixa eu ver aqui se ali é um lugar plano. Porque eu quero um lugarzinho plano pra também não ter problema com o solo, galera. Porque também tem isso. Se você for fazer uma base muito grande e o solo tiver muitas imperfeições, você acaba se ferrando, porque depois você tem que pôr pilar, tal, essas coisas. E pilar não é muito legal você pôr. Ele é. Caraca, bicho. Tremeu tudo ali. Eu acho que aqui seria bacana. Eu vou destruir tudo aqui, ó. Eu vou fazer a base aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos pegar aqui um pouco de coisas. Deixa eu fazer aqui. Espero que o programa esteja gravando, porque da última vez que eu fiz aqui, ele não gravou, cara. Ele não pegou. Não capturou o que eu precisava. Vou fazer aqui. Deixa eu ver aqui o que eu preciso. Tá ótimo. Deixa eu pegar aqui a picareta, galera. Vou jogar a picareta aqui. Vai, mano. Joga, cara. Aê. Joguei a picareta aqui. Agora vamos aos itens necessários para fazendo a nossa base de tete, né? No caso, o início é tete. Depois a gente faz de madeira e assim a gente vai indo. Eu vou bater um pouco aqui. Pegar alguns itens. Beleza. Vamos ver aqui. Ah, consigo fazer tudo. Vou fazer o machado. Vou fazer as lanças, galera. Que as lanças é essencial pra mim agora. Porque lança. O que que acontece? Se os bichos me atacar, eu tenho alguma coisa como me defender, né? Deixa eu upar aqui. Peso, dano, dano. Quero só upar o dano. Vamos lá. Então, galera, localização legal. Vou estar fazendo aqui a base, ó. Pode ver bem aqui. Nessa localização. Eu acho que aqui vai ser bacana. Deixa eu usar essa coisa aqui. Deixa eu ver. Pronto. Vou colocar uma foundation aqui. Beleza. Vou colocar outra foundation por aqui também. Vamos pegar mais teste. Deixa eu ver aqui. Deixa eu upar o peso, cara. Que o peso vai me ajudar muito agora. Inicialmente. Pronto. Ah, não. Deixa eu ver aqui. Eu acho que vou pegar mais um pouco de fibra. Fibra, galera, fibra, madeira e tete é o necessário para estar tá fazendo a base, né? Usando os itens necessários para fazer a base de tete. Depois a gente vai liberando outras coisas. Deixa eu ver aqui quantas dá para fazer. Fazer mais uma. Fazer quatro. Beleza. Parede. Vou fazer 10. Depois eu pego o resto. Dropar isso aqui. Dropar isso aqui. Dropar tudo as frutas, que depois a gente pega mais. Dropar isso aqui, beleza. Deixa eu colocar a parede aqui, que depois eu já vou encaixando uma na outra aqui. Cara, então, vamos lá. Vamos dar continuidade. Olha lá, metralha gamer. Depois eu vou estar fazendo. Ah, não, metralha, porra, não é assim que funcionam as coisas, mas vamos lá. Oh, meu Deus do céu. Sempre dá um erro de eu colocar em cima da outra ali e acabar destruindo, mas não dá nada não. Vamos lá. Eu vou deixar assim. Vamos pegar mais. Acho que mais tete, né, galera? Eu acho que eu vou precisar. Deixa eu pegar tete aqui. E eu quero fazer próximo do gelo, galera. Próximo do gelo tem pérola que eu vou precisar para estar utilizando. Vai ter metal que eu vou também estar precisando utilizar logo mais. E também. Deixa eu fazer. Opa, eu fiz mais duas, cara. Não era para fazer duas. Era para fazer só mais uma. Beleza. Vamos lá, parede. Show. Vamos fazer mais uma aqui. Toda vez que treme o chão assim, eu já fico meio com medo, cara. Olha o trike, level 6.
Vamos ver se a gente consegue já tá tamando ele depois. Deixa eu ver aqui, fazer mais uma. Fazer mais duas paredes. Essa. Deixa eu liberar algumas coisas aqui, galera. Vamos lá, deixa eu liberar agora a porta. Isso aqui. A cama, que eu vou precisar logo de cara da cama. Teto. Galera, tem algumas coisas aqui que a gente vai precisar estar utilizando logo. Então vamos liberar tudo. Olha lá, já. Pronto. Vamos aqui. Vamos aqui. Já fiz mais uma. Depois eu só fazer mais quatro tetos. A casa já tá pronta, galera. Então, isso daqui, muitas pessoas possam ser que critiquem. Depois falem assim, ah, metralha, mas isso aí eu já sei. Não, então, o intuito da série é ajudar as pessoas novas que estão começando. Se você já sabe, ótimo. Se você sabe mais alguma coisa que eu posso estar passando para a pessoa, eu vou estar lendo o seu comentário, né? Vou estar lendo, falando, ah, fulano e tal, deu a dica assim, assim, assado. Então eu vou estar falando o seu nome, vou estar falando que você deu a dica e eu vou estar colocando aqui, entendeu? Para todo... Nossa, o que aconteceu? Vamos lá, deixa eu... Opa, peso, peso, peso. Beleza. Deixa eu ver aqui. Fiz só um teto, né, galera? Vamos lá. Lembrando que no oficial, galera, você vai ter mais dificuldade ainda para estar conseguindo os itens. Mas não é nada impossível. Vai ser tipo aquela situação onde você vai bater numa pedra, vai sair uma pedra, vai bater numa árvore, vai sair dois, três tetes, entendeu? Então não vai ser tão simples assim de você estar fazendo as suas coisas. Mas também não é impossível, cara. Porque se você for um jogador... ativo, sempre, você vai conseguir estar terminando sua base rapidinho. Ainda mais se você tiver uma galera pra estar jogando, vai ser muito foda. Então, vai ser muito da hora, cara, você reunir tua galera, teus amigos e tal, e fazer uma basezinha, reunir os amigos, cara. E isso que é o bacana do Ark, entendeu? Você reunir a galera, deixa eu upar agora o dano, que eu vou precisar bastante do dano também. Liberar a roupa. Deixa eu ver, eu vou liberar mais o que? O estilingue. Cadê a boladeira? Já tem? Opa, boladeira. Por que a boladeira, galera? Eu vou estar explicando num próximo vídeo pra vocês. Como funciona a boladeira, o sistema dela. Deixa eu ver aqui, cadê o estilingue? O estilingue eu liberei. Tá, deixa eu ver aqui. A tocha eu liberei, galera? Não sei se eu liberei. Deixa eu ver aqui, eu preciso pólvora. Preciso liberar a pólvora. Pólvora. Pólvora, cadê pólvora? Que? Pólvora, pólvora. Agora não tenho mais pontos. Agora o que, que eu vou fazer agora? Deixa eu ver aqui se eu já tenho... Ah, já dá pra fazer o baú, galera. Vou fazer mais um baú. Vou fazer mais uns espinhos aqui. No caso, espinhos não, galera. Desculpa. Vou estar fazendo mais algumas lanças. Vou estar fazendo mais algumas coisas aqui. Pra já estar deixando no jeito. Deixa eu ver, o baú já posso usar. Onde é que eu posso pôr o baú? Cara, não apareceu o baú pra pôr? Cadê o baú? Opa, baú, vamos usar. Eu já vou colocar o baú aqui, porque daí eu começo a colocar itens necessários pra estar utilizando. Vamos lá, o que eu posso jogar aqui dentro? Vou jogar essa, a fruta, porque a fruta depois eu vou estar utilizando, e essa fruta pra estar tomando os bichos. O teto eu já coloquei? Já coloquei. A fogueira... Eu vou estar utilizando a fogueira. Vou colocar aqui do ladinho. Não, o teto eu não utilizei ainda, cara. Tá faltando teto ainda. Vamos usar o teto. Deixa eu ver aqui. Pronto. Pronto, galera. A casa já está basicamente fechada, tá? Deixa eu ver aqui. Vou dropar o que aqui? Vou dropar... Isso aqui. Só agora, galera. Vou dropar as frutas também. Então agora, basicamente, a casa já está pronta. O que, que eu vou precisar agora para mim não ter problema, dor de cabeça, de morrer e não ter lugar para respawnar, tá? Eu vou precisar estar fazendo uma cama. E a cama eu necessito de couro. Vamos atrás de couro. Couro que vai ser meio complicado, porque tem um trike. Eu não vou matar um trike agora, porque o trike a gente vai precisar dele daqui a pouco para estar tamando. Vamos atrás de alguns dodôs ali embaixo na praia. Vamos dar uma descida aqui. Cara, muito bacana. Eu tinha até esquecido. Ai, caraca, velho. Não morre não, tio. Eu tinha esquecido da essência do Ark, do início.
do quão é gostoso você começar tudo de novo. Mas lógico, em um servidor onde você consiga evoluir rápido, porque no oficial sozinho, galera, eu recomendo você arrumar uma galerinha para estar jogando, tá? Isso daí é uma dica que eu dou. Deixa eu ver se tem peixes aqui. Tem peixe? Não, não tem peixe. Vamos atrás de. Eu nem vou tentar matar esse bichinho aí, o Oviraptor, porque quando ele pula, ele sai correndo feito um louco. E aqui, galera, a localização que eu fiz a base, eles têm bastante. Qual é? Tem gente aqui, cara. Ah, matei. Consegui o quê? Couro? Consegui carne, cara. Deixa eu dropar aqui. Aumentar o dano. Ah, eu não consigo abrir o inventário, porque os danos offline estão impedidos. Vamos lá, galera. Vamos atrás de couro agora. Ai, caraca, velho. Normalmente o couro seria bom Dodô, mas eu não tô vendo Dodô, cara. Tem peixe aqui, cara. Morto. Ah, vamos pegar couro aqui então. Ah, não saiu couro, só saiu carne de peixe. Depois a gente vai fritar essa carne aí. Vamos fazer carne de peixe, cara. Vamos ver. Ah, tem tartaruga. Tartaruga eu nem tento. Ah lá, Dodô. Dodô, vamos a... Tem Dodô e Compe. Compe à vontade, cara. Deixa eu ver aqui. Tá, beleza. Vamos tentar matar o Dodô. Olha lá, os Comp já tá vindo. Cara, Comp é uma beleza. Juntou um monte em cima de você, eles matam mesmo. Deixa eu ver se tem mais algum bicho por aqui andando aqui por cima. Não tem, cara. Ah, tem uma parasauro. Se eu conseguir bugar ela pra lá, nessas pedras aqui, ó. Vai lá, buga, filho. Isso, buga, buga. Não, não, não mata não, não mata não, metralha. Só preciso de couro. Vamos lá, couro, galera. Conseguimos couro. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou atrás do resto dos itens. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que eu preciso para estar fazendo a cama. Cara, para fazer a cama, dá para fazer seis camas se eu quiser aqui. Dá para fazer isso aqui. Dá para fazer a boladeira. Vamos fazer tudo aqui. E dá pra fazer o resto dos itens aqui, casa de metal e tal, essas coisas. Vou aumentar o dano. E vamos voltar para a nossa base, galera. E lembrando, galera, que já estamos com 17 minutos, então a gente vai terminar na nossa cama. Vamos colocar a nossa cama e vamos ver o que que pega. Depois a gente vai. Ó, a gente vai começar com os itens básicos, tamando. Bichos para farm, os bichos necessários para a gente estar utilizando, tá? A boladeira, galera, ela vai servir para estar imobilizando o piteiro. Então isso daí vai ser muito bacana para estar tamando. Para você que joga sozinho, será foda isso daí. Então vamos lá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu levar as coisas aqui na base aqui, porque eu não posso nem pensar em terminar essa série sem colocar a cama, cara. Essa série não, esse episódio, né? Então vamos ter vários episódios dessa série. Espero aí que vocês não se esqueçam de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito, né? Se inscrever no canal do Tio Metralha, cara, vocês são foda, vocês são pica demais. Amo todos vocês aí, a galera que joga com a gente. Muito obrigado, cara, pela presença de vocês. E vamos colocar a nossa cama linda, maravilhosa, cheia de couro fedido, porque tá ligado, né, mano? Acabou de fazer a cama de couro e um couro tudo fedido. Dá uma olhada nesse couro, cara. Mas tá aí, nossa cama já está feita, cara. Deixa eu guardar a fibra aqui, que a fibra é algo necessário que a gente vai estar utilizando agora, tá? Eu vou colocar aqui. Deixa eu colocar aqui a carne de peixe para estar fazendo. Vou colocar a carne de peixe, que ela é mais saudável. Vamos colocar para estar fazendo a nossa carne de peixe. Vamos ver o que a gente precisa guardar aqui mais. Não precisa. Ah, tá. Esse aqui eu já posso pôr para utilizar. Já vou pôr para utilizar aqui do ladinho, ó. Isso daqui é pra estar fazendo os itens necessários. Então, nossa base humilde tá aqui, cara. Olha que delícia de base. Então, o que que eu vou fazer agora? Vou terminar o nosso episódio, tá? Vou estar terminando o nosso episódio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito. Se inscrever no canal do Tio Metralha. Tamo junto.
E é nós.